Caralho. Que libre que é esse aí? Tá gravando? Tá gravando só a sua mão. Bom, e a parte então da... hoje... E aí pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é Noturno. Quem fala é o Edu. E hoje a gente vai fazer um unboxing de... O que é isso aqui mesmo? Uma coleção de mangás, pessoal. Coleção de mangaia. Comprou aonde esses livros aí? Então esse daqui comprei na Amazon, recomendo. Veio em pouco tempo. Realmente, menos de 3 dias. 3 dias úteis. Olha, vamos ver agora. É, ué. Aqui, ó. Opa. Aí, ó. Sempre dá Aí, ó. umas deslizadas ao vivo, né? Qual que é esse aí? Mangá número 1 de Pokémon. Topper. Topperson. Primeiro mangá que eu li. Demorou. Uma nostalgia. Aqui, ó. Volume mais importante de One Piece, diga-se de passagem. Vamos abrir ele agora. Pra ver se... Porque esse aqui tem uma surpresinha. Duvido. Como assim uma surpresinha, velho? Em que sentido? Esse aqui, além de ser a passagem de praticamente o meio da história, aqui a volta dos personagens depois de 2 anos. Demorou. Aqui, ó. Uau! O que seria isso aqui? Toda... Caramba, que da hora, né? Eu não sabia que era tão da Todo hora. vem isso? Não, só Todos? esse aqui veio, esse. Caralho, Naturnão. Olha, é um pôster de Olha o tamanho disso, ó. Nossa, Noturneira. Da hora, hein? Botou pra fuder. Botou pra fuder. Vou colocar no meu quarto. É oficial isso aí ou é da Panini ou é... Como é que é? Não, isso daqui eu acredito que seja oficial mesmo. Na edição japonesa também tem. Ah, vixe, velho. Sabia que... Esse aí valeu a pena, então. Esse aqui valeu a pena. É, realmente. Olha, e paguei menos de R$4 na Amazon. Tava em promoção. Não, é. Isso aí foi uma boa compra. Isso aí Vamos para botou o pra próximo fuder. item. Bom, esse aqui, ó. Dos 63 volumes que saiu até agora no Brasil, eu só não tinha esses dois. Esse foi muito difícil de achar, número 30. Vixe. E esse aqui era qual? 61, né? 61. Agora eu tô com a Beleza. coleção completa. Todos os One Piece que saíram até agora você tem, então. Todos eles. Agora, Caralho, velho. até 2019, a gente acompanha o Japão. E esse é o último, ou não? Esse daqui... Que lançou? Não, o Ah, que bom. lançou acho que foi o 63 ou 64. Beleza. Até 2019 a gente vai estar acompanhando o Japão, hein? Aí, ó. Aqui... E esse não vem piste? Saga do Enero, finalzinho da Saga do Enel. Esse não vem nada. Beleza. Mas é bem da hora É também. bom. Esse aqui, Aí, ó. como não mais esse daqui, né? Galera, Relação de amor e ódio, não diria ódio. já veio com o Curapica na capa. Já veio com o Kurapika. Hunter, né, cara? Porra. Yoshihiro Togashi. Yoshihiro Togashi, autor de Yu Hakusho, Hunter, Level E, autor renomado pra caramba E tudo mais. e tudo mais, sempre em atos. Quem é da fanbase de Harry Potter sabe do que eu tô falando. Aí, ó, nova saga que vocês não viram no anime, eu tô dando spoiler. Aí, ó. Toma. Recebe logo. Pô, veio esse até um daqui? marca-texto ali, velho. Veio um marca-texto, vamos mostrar esse A Amazon é grátis. caprichosa, né, Caramba, velho? é um marca-texto do bom mesmo, hein? Aquele lá que você... Porra. Não, ele é simplinho, mas não sei Ah, porque mas- ele tem esse formato aqui de pó desculpa. É, mandou bem a Amazon. É aqui, ó, volume 2 de Slandunk. Aí, Eu não tenho o ó. volume 1 ainda, mas agora eu tenho o volume 2. É, ué. O volume 1 tá pra chegar. É claro. De outra loja. E esse aqui é meu mangá favorito, com certeza. Aí. O mangaka favorito também, Takehiko Inoue. Vamos ver se o traço desse aí é bom ou não é? Ah, o traço desse daqui é da hora. Ó, esse meu amigo aí, ele tá falando, ó, ele tá lendo Vagabond. Ah, tô lendo não, já acabei. O cara já acabou Já Vagabond. acabei, mano. Ó, isso é raridade com esse cara aí. Semana que vem, às 8 horas, vai sair uma resenha. E Porque aí, ó? eu li ontem. Ó, Vou dar o minha traço opinião depois. desse cara. Olha o Não, cara. esse aí é bom. Então, o cara já era bom há 20 anos atrás com Olha aí, ó. Slandunk, ó.
É o mesmo autor? Mesmo autor. Porra! Historinha de basquete. Mas o cara mudou o traço dele então, hein? Ele mudou um pouco, ele vai evoluindo. Aqui, na própria obra, você vai ver no final, volume. Ah, dá pra ver as semelhanças desse cara com o protagonista ali, ó. Cabelinho, né não? Uhum. Esse aqui seria tipo o rival do protagonista, mas dá pra ver. Pode sim, crer. o estilo de desenho dele. É, isso aí. Foi uma boa compra? Foi uma excelente compra. Então é nóis, Amazon.com. Acho que eu gastei R$40 nisso tudo. Aí, ó, R$40, 6 kg de livro. 5 mangás, se você pagasse o preço de capa, esse aqui, por exemplo, R$18. 18 contos. Então foi uma excelente compra. Isso aí, pessoal. Mandou bem. Pode